Fala galera, aqui quem fala, Vagabos Manus, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite e Gurizado hoje lançou a atualização aí no jogo. Então vou ler aqui para vocês as notas do patch da versão 5.4. Vamos lá! Equipe-se, os riscos são mais altos do Battle Royale e a horda traz mais um desafio no Salve o Mundo. Alto Risco Battle Royale, boas-vindas ao evento Alto Risco reúna sua equipe para o novo modo por tempo limitado A Fuga e conclua desafios para ganhar recompensas grátis. Esse aqui é o evento alto risco, é aquele evento high stakes, né, que eu falei aí ao longo dessa última semana, que você poderá ganhar recompensas completando desafios. Aqui tem um vídeo mostrando como que será o novo modo por tempo limitado à Fuga. O vídeo ainda está indisponível, provavelmente porque eu estou gravando muito cedo, né? mas eu vou deixar o link aqui da matéria completa na descrição. Caso você queira ver tudo certinho, provavelmente o vídeo já estará disponível mostrando para vocês como que será esse novo modo aí, a fuga. Desempuxadora, Battle Royale. Descolhe uma fuga usada ou entre logo em combate. Esse novo item conecta-se a qualquer coisa que acertar para encurtar distâncias rapidamente. Que é o novo item né, que todo mundo falou aí, finalmente será lançado hoje aí no Battle Royale. Tem outras notícias também aqui do Salve o Mundo, mas como eu falei o canal é focado no Battle Royale, então eu valei aqui somente as notícias do Battle Royale, as notícias mais importantes, tá? Geral, correções de erro. Corrigimos um problema que fazia com que alguns ativos desnecessários permanecessem na memória ao alterar entre Solve o Mundo e o Battle Royale ou vice-versa. Aí tem outros uh, erros aqui, né, que eles acabaram corrigindo nesse patch. Erros no geral, tanto no Battle Royale. Quanto nos salve o mundo. Agora sim aqui só as notícias do Battle Royale. Modo por tempo limitado. A fuga. Boas-vindas. Este é o modo a fuga. Nesse modo os jogadores competem para encontrar uma joia. E levá-la para uma van de fuga antes dos oponentes para vencer a partida. Detalhes do modo. Joias. Joias podem ser encontradas em cofres de entregas de suprimento especiais. Localizadas ao longo das extremidades do primeiro círculo da tempestade. A abertura dos cofres é demorada, então certifique-se de que a área esteja segura antes de tentar resgatar uma joia. Quatro joias ficam em jogo no mapa o tempo todo. Se um jogador fugir com uma joia ou se uma joia se perder na tempestade, uma nova entrega de suprimento fornecerá uma substituta. Quando uma joia é coletada, ela fica visível para todos no mapa por 30 segundos. Carregar uma joia concede vida e escudos ao jogador ao longo do tempo. Mas também o desacelera em 10%. O jogador fica mais lento, né? Vans de fuga. Ao todo, quatro vans de fuga aparecem no mapa. Três chegam no começo da partida e uma aparece perto do fim. As vans de fuga flutuam no ar. Jogadores que estiverem carregando uma joia precisam construir para interagir com elas e conseguir concluir uma fuga. O objetivo é encontrar ou roubar uma joia e levá-la para uma das vans para conquistar a Vitória Royale. Após chegar, entregas de cofres e vans de fuga ficam visíveis no mapa o tempo todo. 12 entregas de suprimentos de perseguição vermelhas pousam logo no começo da partida. Elas carregam uma variedade de armas de longo alcance e outros itens. E são a única maneira de obter a nova desempuxadora nesse modo. Olha só, mano, coisa interessante. Aumentamos a quantidade de coleta de recursos em 50%. Ô oh, louco, mano, quase um modo porquinho. Apenas armas raras ou superiores serão encontradas nesse modo. Removemos as fendas, fendas portáteis e plataformas de lançamento para reduzir a mobilidade a fim de gerar encontros mais equilibrados ao redor das vans de fuga. As estatísticas de perfil, eliminações, mortes e vitórias são rastreadas nesse modo, mas vitórias não concedem guarda-chuvas. Então, manos, como deu para ver o é um modo realmente muito diferenciado. Aí eles colocar todos os detalhes desse novo modo. Lembrando que ele, com ele né, nesse novo modo, você poderá ganhar recompensas aí no evento alto risco. Armas e itens. Adicionamos a desempuxadora. Dispare contra um objeto próximo para puxar-se na direção dele. Podem ser encontradas em máquinas de venda, saques de chão, baús de tesouro, entregues de suprimentos e lamas Encadeie vários disparos para percorrer grandes distâncias. Uma boa maneira de você fugir aí da tempestade. Tem 15 cargas. É descartada quando as cargas se esgotam. Raridade épica. Aqui não falou se você consegue grudar ela em algum inimigo. Um cara comentou se eu poder grudar ela no inimigo e puxar ele tipo da montanha, alguma coisa assim. Eu achei bem interessante a ideia dele, mas pelo visto aqui você pode disparar apenas em objetos, então acho que não, tá ligado? Você não consegue uh, grudar no inimigo ou coisa assim. Colocamos os revólveres no cofre é hip, hip, revólver, mano. Ajuste de cor da raridade. Removemos ou modificamos alguns itens para refletir melhor sua eficácia. Isso afeta apenas as cores dos itens, outras características não foram modificadas. Ou seja, se o revólver, por exemplo, era azul e agora ele fica verde, o dano dele vai ser o mesmo, tá? só a cor no caso muda, como foi no caso a pump ou a tática aí que teve essa mudança de raridade há um tempo atrás. Removemos a submetralhadora com supressor comum. Ou seja, aquela sub que tinha comum, incomum e rara, né? agora tem apenas incomum e rara, apenas a cor verde e azul. Removemos o lançador de foguetes raro. Olha só, mano, agora o bazucão somente épico e lendário. Mas eles aumentaram um pouco a disponibilidade dos lançadores de foguete épico e lendário para compensar. E aumentaram a chance de saque dos lançadores épicos em 18,57%. Da bazuca, né? E a bazuca lendária em 2,05%. Removeram o rifle de precisão de repetição lendário e removeram a pistola rara. Realmente foram várias mudanças aí, né? E aumentaram a raridade dos explosivos remotos de rara para épica. E diminuíram a raridade do fortátil de épica para rara. E diminuíram a raridade do rifle de precisão semi-automático de épico e lendário para incomum e rara. Você é louco, mano. Essa mudança foi muito drástica. O rifle de precisão semi-automático de épico e lendário para incomum e raro, mano. Foi uma mudança tipo muito drástica, mas lembrando que o dano provavelmente fica o mesmo, tá? Só mudou realmente a cor aí dessa arma. E aumentaram a chance de saque dos rifles de precisão semiautomático para corresponder melhor à raridade. Aumentaram a chance de saque do rifle de precisão semiautomático incomum em, em 9,29% e do raro também em 9,29%. E diminuíram a raridade das pistolas duplas de épica e lendária para rara e épica e diminuir a raridade da pistola com supressor de épica e lendária para rara e épica também. Também teve alguns ajustes na precisão do rifle de assalto com rajada. Ao pressionar o gatilho, as duas primeiras rajadas são mais precisas. Aumentamos o benefício por disparar rajadas ao mirar de 35% para 40%, reduziram o benefício por disparar rajadas agachado de 25% para 20%. Reduzir a penalidade por disparar rajadas pulando ou caindo de 25% para 10%, e reduzir a penalidade por disparar rajadas. Ao correrem disparada de 50% para 30%. Digamos que teve alguns, alguns nerfs aí né, nos riffs de rajada, mas também teve algumas paradas que melhoraram. Então ficou mais ou menos a mesma coisa. Eles aumentaram também a pilha de saque da bomba de Ugbug de 1 para 2. Então agora, ao invés de encontrar apenas uma Ugbug de uma vez, você encontra duas. Aumentaram o limite de pilha de bomba de fedor de 5 para 6. Então você poderá carregar 5 bombas de fedor em um slot no seu inventário e aumentar os limites de pilha das poções de escudo de 2 para 3. Essa mudança foi realmente muito significativa. Agora você pode carregar 3 escudos em um slot apenas aí na sua mochila, uma coisa bem importante. E também corrigiram um erro. Corrigimos um problema que impedia que áudio e efeitos fossem reproduzidos em outros jogadores que estivessem consumindo uma poção de escudo. Uh, e também teve algumas mudanças aqui na jogabilidade. Nas fases de movimentação da tempestade, ela causará uma onda de energia ao chegar ao destino e destruirá estruturas construídas por jogadores localizadas na parte da tempestade. Então, mano, Skybase agora não dá mais, tá? Porque a tempestade vai destruir uma estrutura que estiver na tempestade no fim da partida. Ou seja, vai ser mais difícil você construir no final da partida. Se a safe zone estiver muito pequena, você vai ter que dar aquela balinha no seu inimigo. E também, controles de movimento agora funcionam uniformemente em todos os tipos de entrada de dados no Nintendo Switch e nos dispositivos móveis. E também teve algumas correções de erro na jogabilidade. Agora, vindo aqui para o desempenho: melhoramos o desempenho do carregamento no Nintendo Switch para reduzir problemas de construções sendo carregadas com atraso e corrigiram uma grande regressão. No desempenho relacionado a efeitos. Isso estava produzindo uma taxa de quedas baixa no lançamento 5.30. Também teve algumas mudanças de áudio aqui. Aprimoramos o volume do som de posicionamento dos explosivos remotos. Melhoramos a qualidade do som reproduzido ao soltar do ônibus nos dispositivos móveis e no Nintendo Switch. E melhoramos a espacialização de som para outros jogadores próximos ao abrir baús. Agora sim mudanças na interface, mudanças que são bem importantes. Também, o selecionador de gestos agora está disponível no lobby e não é mais limitado a reproduzir apenas o primeiro gesto selecionado no vestiário. Finalmente, manos. Agora lá no lobby, quando você clica no gesto, você não vai apenas reproduzir o primeiro gesto lá que está selecionado. Você pode escolher qual gesto você quer né, reproduzir. Uma coisa bem legal, você não precisa ficar mudando toda hora, né? Qual gesto você quer exibir. E o mapa em tela cheia agora suporta a tela touchscreen. No Nintendo Switch. Também teve várias correções de erro aqui na interface. A loja de itens agora exibe a descrição do item ao inspecioná-lo. Agora, as semanas 8 e 9 do pé na estrada exibem o um valor correto de conclusão. Também teve algumas mudanças na arte e na animação. Correções de erro, na verdade. Corrigimos um problema que podia fazer com que modelos de jogador não aparecessem durante a partida. Corrigimos um problema no qual a qualidade de exibição de alguns sprays. Era temporariamente reduzida e corrigimos os rastros das luzes traseiras da Asa Delta engatada que estava sofrendo clipping com a geometria. E também teve uma correção de erro aqui no sistema de replay. Corrigimos os efeitos duplos de eliminação no jogador que está gravando. É, eu esperava mais correção de erro no replay, porque realmente tem vários bugs, né? E também teve muitas mudanças aqui para o pessoal que joga nos dispositivos móveis. Como por exemplo, eles adicionaram o VoIP ao Android expandimos o suporte aos dispositivos Essential PH, Motorola, HTC e Sony Xperia e outras mudanças também aí para quem joga nos dispositivos móveis além de várias correções de erro algumas delas são as seguintes corrigimos alguns problemas com a resolução de tela em algumas áreas do jogo no Android a tela não atinge mais o limite de conexão sem resposta do usuário no iOS e ajustamos a sensibilidade da direção em veículos. E agora também os jogadores podem agradecer ao motorista do ônibus. E também outras correções de erro aqui para quem joga nos dispositivos móveis, beleza? Todas essas mudanças foram apenas do Battle Royale. Também teve mudanças aqui no Salve o Mundo. Mas como eu disse no começo do vídeo, o canal é focado no Battle Royale. Então li aqui pra vocês somente as notícias mais importantes desse patch 5.4 no Fortnite Battle Royale, tá? Eu vou deixar o link na descrição caso você queira ver tudo certinho, conferir todas essas mudanças que tiveram hoje aí no Fortnite. Enfim, mano, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Comente aí embaixo o que você achou aí dessas mudanças aí que tiveram no patch 5.4. Se você achou interessante esse novo item, esse novo modo aí, a fuga, que parece ser bem interessante também. Então é isso, mano. Se você gostou do vídeo, deixa seu like porque não custa nada e me ajuda muito. E mande para seu amigo aí também para ele ficar sabendo aí dessas mudanças do patch 5.4, certo? Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui!